Vamos no lugar mais sujo que tiver, eu acho que é mais indicado, vamos aqui, né? Não? Vamos aqui no pomar, que não é tão sujo, mas. Né? Mas é comum esses matos que tem aqui, sempre. Né? Sempre alguma coisa. A gente mexe na terra, aparece alguns, né? Aqui mesmo. Já começa, olha lá. Ah, aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui. Essa é de São João, né? Essa é a erva São João. É. Né? Ela tem, tem esse cheirinho forte. Aqui. Essa mesmo, né? Que tem uma parecida com ela, que dá para enganar às vezes, dá. Mas folha se um pouquinho mais lisa, né? Se a pessoa não conhecer... Por isso que eu cheiro. O cheiro é diferente, né? E qualquer lugar que você mexa assim, ó, isso aqui é remédio... Opa, isso aqui é remédio. Esse aqui eu não sei o nome, como é que o senhor chama essa? O pior é que eu esqueci o Mas nome, é remédio mas isso? Mas é remédio, é. Antigamente o pessoal usava. Uhum. Olha aqui como é que tá a minha horta aqui. Que ah, mas então, tá. Mas é que às vezes essa horta... Ah, isso aqui é um tipo de losna. Isso aqui então. É losna brava. Isso aí o pessoal chama de losma brava, né? Alguns falam losma até, né? É, aí aqui. É, essa mesmo. É. E o senhor já usou essa losma brava aqui? Não, essa aqui não, é tóxica, o senhor, né? Você prefere pessoas... aquela... É essa que o senhor chama que é tóxica? É, essa é tóxica. Aqui tem, esse aqui tem um tipo de hortelã, né? Essa é hortelã-pimenta. Nossa, que delícia o cheiro dessa. Essa aqui... é muito boa. Essa é forte. Essa aqui essa era mais forte. Usada antigamente. Olha, eu tô vendo uma aqui que ela tá pro lado de dentro, que eu acho que ela tem essa daqui, ó. A raizinha dela tem cheiro de Vick Vaporub, não tem? É, será que é essa? É, não, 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 não é. Não é? Essa aqui, ó. Essa horta minha aqui. Ela tá aqui, ó. Ela tá aqui, ó. Essa aqui. É, essa posso arrancar? Pode arrancar. Vamos ver. Não é, não é. Tô enganado. Eu pensei que fosse, mas não é, não. Ela é muito forte o cheiro. Não, mas o cheiro dela é forte, sim. É. Olha o picão aqui. É, o picão tem bastante. Esse aqui é o preto, né? É, esse é o picão preto, é. Esse é o picão preto, que as pessoas usam. Tá feia a horta, né? É. O meu funcionário tá mexendo com outros. Mas tá feia, mas tá cheio de planta medicinal, tá, né? Tá mesmo. Esse que é o negócio. É. Aqui, ó. Isso aqui é um tipo de verdura, ó. Essa aqui. Mas essa aqui não tinha no seu tempo de criança. No meu tempo de criança não tinha. Ela apareceu... Como é que o senhor chama essa aí? Depois. Eu sei o nome dela, mas esqueci. Capuchinha. Capuchinha. É. Exatamente. É capuchinha por causa disso aqui, ó. É. Tá vendo? É como se fosse um capuz. Sim. Né? É igualzinho. Isso aqui era uma coisa que tinha muito antigamente. Qual? Esse que eles chamam de juapoca. Ah, esse é o juapoca? É isso aqui que fazia. Que fazia juntar passarinho antigamente. Mas a gente pode comer esse juapoca? Não, não, juapoca não pode comer. Não, eu já tentei comer, mas não achei bom. Ele não tem gosto de nada. Mas ele é muito parecido com uma fruta chamada Physalis. Physalis, é isso mesmo. Ele é a mesma família, é irmão gêmeo, mas só que um se come, a outra não. Isso aqui, ó. Esse é a serralha. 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 Né? É uma coisa que... Ela, pode ver, ela tem um leite. Tem um leite, né? E ela faz bem pro estômago. Sim, mas é um alimento também e que é a turma usa. As pessoas usam o feijão, como se alimento, fosse uma, né? Couve cozida. É. Quer ver? Aqui tem vários. Tem. Ah, tem. Eu gosto de horta suja. A horta e suja quando, é interessante. Quando chega na época da. É da chuvarada, né? Da chuvarada. Ela destrói muito, a água destrói. Depois eu espero ela. Melhorar um pouco, tudo é tempero. Isso é orégano ou é manjerona? Orégano, manjerona. Né? Delícia. É. Eu gosto muito de cheirar as coisas. É. Minha memória está muito associada ao cheiro. Cheiro, né? Isso aqui não sei o que é. Ó, isso aqui é manjerona e... Ó, aqui tem dois temperos diferentes, ó.
Essa é a manjerona. Mas os dois têm um cheiro parecido. Parecido, eu também acho que é bem parecido, é. Orégano e manjerona. É, mas é diferente. É diferente, né? É. Agora pega agora essa na aqui. Outra mão. Ah, é diferente. É. Tem uma manjerona que é cítrica, que tem cheiro meio de... Ah, não, mas não é manjerona, não. Não, mas é igualzinha a é folha. Igual, é igual. Aqui, ó, que misturou é tudo isso aqui, é orégano. Que isso, gente? É cominho, tem cominho. Misturou tudo tá aqui. Tá tudo aí, mas... Tá tudo aqui, mexe eu vou na arrumar. Terra, ela volta, né? É, eu vou arrumar de novo. Ah, ali tem um tapete. E esse aqui que o italiano gosta. Esse é manjericão. O... Manjericão. Basílico. É, o basílico. Delícia, não? Você estava falando ali do joapoca, existe um que tem espinho. Que é, aquele lá é joá de mato mesmo. Joá de mato, é. Mas você já comeu aquele? É, isso aqui também é um tipo de remédio, mas eu não estou lembrado é o nome. É também. Esse que... eu não estou lembrado o nome. Essa aqui é a hortelã comum, ó. Essa é a hortelã comum, que a vovó fazia o chá. É, esse é o hortelã de fazer chá mesmo. Mas esse não é, pera aí um pouquinho, esse aqui não é a melissa, não? A melissa, é a melissa, né? É. Tá vendo como elas são parecidas, que engana a gente, né? É verdade. Essa é a melissa, né? É a melissa, essa aqui é que é chamada de melissa officinalis, né? E que o pessoal chama de erva cidreira. Isso, é. Mas o seu Taíde, eu tô falando do... O outro hortelã não tem aqui, mas aqui também tem. Mas eu também me confundi da primeira vez. Só foi no cheiro que eu fui ver que não era. É. O que eu tava falando pro senhor, aquele, o joá, que é uma bolinha pequenininha. Isso. E ela dá laranja. Dentro, e é parecido com a physalis o gosto. Ah, não. É outra coisa, como é que você chama? É outra coisa. Como se joá de capote, será? É, isso. E ele... aquilo lá, a gente usava pra curar. Pra comer, né? Ou pra curar? É. Pra ele é o, quem come aquilo lá é aquele lobo guará. Ah, tá. Imagino como que ele tira de dentro do espinho ali, né? É, ele come aquilo e come um outro que as pessoas usam. Fruta de lobo, fruta lobeira. De lobo, é, lobeira. É, né? A lobeira você sabe que faz geleia com aquilo, né? Faz doce. Ah, mas não é muito bom. Não é apreciado, né? É. Tanto que não... Esse aqui que é aquele mesmo lá, que é a erva São João, ela dá uma florzinha azul. É azul e alguns esbranquiçados também. Isso, e algumas esbranquiçadas juntas. E esse remédio aqui é muito bom. É um dos melhores remédios de mato que tem. O pessoal fala que é anti-inflamatório e analgésico também. Também. O mato... ele às vezes se presta para vários problemas, né? E esse aqui, por isso que era usado para crianças como calmante. É, já talvez, naquele tempo já se usava como calmante, né? O calmante, talvez porque tira a dor, né? É, a criança para de chorar. Desmanchava gás, né? De estômago, aquelas formações gasosas do intestino da pessoa. Uhum. Saía tudo com esse remédio que as mães usavam nos bebês antigamente. Eu não sei se o senhor escutou falar, mas o pessoal que estudou isso aí, cientificamente, disse que as flores não devem ser consumidas, só as folhas. A gente só consumia folha. Ah, é? Já consumia só a folha? Já só a folha. Olha que interessante. Já a orientação que a gente tinha, né, era já mesmo de consumir só a folha, uhum, né? E quando era bebê, era isso aqui, ó. Duas folhinhas assim era suficiente para fazer um chá. É, para uma criança, né? E criança gostava de tomar. Ah, é? Porque o gosto não é ruim. É, mas devia botar uma suquinha, né? A purinha, sim. É, um melzinho, mas, né? Mas é que tem um cheiro aceitável, né? Sim, não é como a ruda. É, não é como outros remédios, que nem a losda, por exemplo. A losda é amarga, o boldo também. É boldo, e que são... Você quer...
Quero. V7 sangria? Quero, vamos lá. Mas antes eu quero passar por aqui, que tem duas aqui já. Que essa aqui é um caru, um tipo de caruru, né? Esse talvez seja até do espinho. Esse é do espinho. Esse tem espinho. É. E é bem parecido um com o outro. Vocês consumiam esse caruru, não? Caruru, as pessoas costumavam consumir, que a gente consumia. Uhum. Eu gosto, que ele tem um gostinho de espinafre. E não precisa cuidar, né? Ele vai Mas o caruru que tem gosto de espinafre é o de folha gorda. Sim. Né? Esse também o pessoal chama de caruru, mas não é o ideal. Olha o figo, que lindo. Aqui eles usavam antigamente a folha do figo. Esse aqui já está começando a querer cair. Usava a folha do figo para fazer licor. Licor, eu fiz muito licor de folha de figo, é. Então era muito comum isso, né? Uma outra fruta uma outra coisa que é remédio é a folha do abacate, né? Problemas, né? De urinários. Urinários. É. Próstata. A sua avó tinha cavalinha também, usava, tinha, Dona Maria Bela? Usava, tinha cavalinha. Diz que é depurativo de sangue, né? Esse, será? Eu tinha vários remédios que eram depurativos de sangue. Eu deixei juntar esse tipo de grama aqui. Uhum. Para proteger o solo. É, para proteger o solo e abafar outro tipo de mato, né? Que cresce. Então... É, só precisa coroar em volta para não abafar a planta que você quer que frutifique, né? E aqui tem vários tipos de frutos que eu plantei. Só que esse pomar está recente, né? Deve ter três anos. Foi bom eu ter vindo porque... Já viu que a formiga está atacando aqui, né? A formiga está atacando. Como saúva ataca, não? Antigamente o pessoal sempre falava, né? Ou a saúva acaba com o Brasil, ou o Brasil acaba com a saúva. É verdade, né? Aqui o estrago é menor porque é limão, cravo isso aqui, né? Esse é um talvez cavalo. Seja até o cavalo já que está rebrotando, né? É o cavalo que brotou, não vingou. Isso deve ser pêssego ou ameixa, né? É, possivelmente pêssego. Mas ameixa, pêssego, são bem parecidos, né? Ah, isso aqui eu não sei o que é. Ah, isso aqui tá com cara de ser aquela atemoia, a nona. Eu acho que é, graviola. Da família, né? Graviola. Olha os meninos aí acompanhando. Olha um desses aí. Esse aqui é nós macadâmia aí. Ah, esse é macadâmia? É. Eu nem sabia que eu tinha. Como que não? Eu plantei, mas não... Você plantou e não lembrava? É. Comprou e não lembrava da muda? Não lembrava. Ah, nós estamos procurando sete sangria. Ela dá perto de lugar mais encharcado, ela dá, né? Mais em lugar baixo. Isso aqui é cambuci? Cambuci. Aí. Cambuci, também não sabia que tinha. E o que é isso aqui? Será que não foi o javali que veio aqui? É o javali. Isso aqui é o javali, é. É, eles deixam a terra toda assim, ó. Eles aram a terra pra gente. Aram a terra. Eles vão atrás de minhoca, né? Essa área aqui foi área de plantio antigamente, não? Já foi. Porque é bem plano aqui, né? É, já foi área de plantio. Tem cara de arroz. É, foi, já se plantou arroz aqui. Né? É um lugar mais baixo e já se plantou arroz. Você tem que procurar o terreno propício para determinados tipos de remédios, de né? De acordo, né? É. Mas tô achando aqui muito deserto para ter erva de bicho, viu? Erva... Sete sangria. Não, sete sangria que a gente tá procurando. É. Erva de bicho também... Também, né? Gosta disso. É remédio bom também, viu? Ela vai me ficar aqui sete sangria. Achou? Aí. O pessoal conhece também. Muitos conhecem por vassourinha. Isso aqui, rapaz. Isso aqui é uma beleza, rapaz. Pessoas com problemas cardíacos, ele limpa o organismo da pessoa e é uma coisa de mato, né? É, tá aí, né? É. O senhor veio no lugar certo, hein? O senhor tem memória que tinha aqui, de repente? Não, eu já tinha visto, né?
Mas é, mas não tem outro, só tinha esse pezinho aí. Coincidência, deu sorte. Era para nós achar mesmo. Aqui tá, tá o, encharcado. A gente fechou ali. Aqui já foi um lago. Ah, aqui era fundo de lago. Era um lago há muito Nossa, tempo. Nossa, mas era, nós estaríamos debaixo d'água mesmo aqui. Aqui é pouca água, lá era fundo. Ah, lá era mais fundo. Era fundo. Essa plantinha aqui, eu não sei se é o que a turma chama de junco, essa? É junco. É junco? O pessoal chama de junco, junco de sapo. Eu já ouvi falar que isso é remédio para depressão. Uma pessoa... O pessoal fala, mas não... Já ouviu falar? Eu não vi nada cientificamente, não. Né? Mas a medicina popular também tem valor, né? Aqui, uma coisa que tinha bastante... Nessas valetas aqui antigas. Ah. Agrião. Mas eu não tô vendo mais não, mas tem, viu? Mas eu acho que não tá na época dele, porque chove, chove e carrega, muito, né? Chove, limpa. Limpa, é verdade. Mas a gente sempre acha algum resquício. Ah, é? Né? De que. Nessa época de chuvarada aqui. Sei não. Aí como é que tá a água correndo? Essa água, isso aqui era um brejo aqui? O que, que é? Aqui era um brejo. Houve uma época que a minha avó mandou plantar cebola aqui. Era um taboal aqui, será? Não? Não chegou a ser taboal, não. Mas era brejo de afundar mesmo. Aí vocês valetaram. Aí valetou. E tá usando a terra. E foi. O lago foi reaproveitado, foi fechado, mas já houve época que isso aqui era alto, né? E tinha, o nível da água, né? E dava mais ou menos pelo joelho em volta aqui. Caramba, deixa eu filmar aqui que tá, aqui tem uma paisagem bonita. E nesse açude tem peixe, não? Não tinha nenhum peixe, eu tô soltando lambari aí. Eu estou soltando lambari porque esse rio nosso aqui teve muito lambari quando a gente era criança. Tinha muito lambari e sumiu. Então o lambari daqui é diferente. Hoje tem um lambari do rabo amarelo, o pessoal chama até de tambiú, é um peixe maior. Esse peixe é invasor, não havia aqui não. E o lambari de rabo vermelho sumiu. Sumiu. Então eu estou O do rabo vermelho, então, você está introduzindo. Estou reintegrando o lambari que era da região antigamente, que é o lambari de rabo vermelho. Então, tendo aqui, ele acaba se espalhando. Né? Se o outro não for predador dele, né? Mas é capaz que vingue por aí, porque ele é um peixinho danado de bom, viu, para espalhar. Aqui a turma chamava lambari de piaba também, não? Não. Não? Não, não, não. Era lambari mesmo. E ele, a característica dele é que ele era comprido, né? No formato da piaba e de rabo vermelho. E rabo vermelho. Que é uma dessa bacia aqui. Aquele pitu, camarão de água doce. Tinha muito por aqui. Tinha? Muito, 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 muito. Esse ribeirão aí era cheio de pitu. Dava até que nem um camarão grande assim, mais ou menos, não? Ele não, ele era pequeno. Ele era pequeno. Ele era pequeno porque os outros bichos não deixavam eles crescerem muito, né? Inclusive o homem, né? Inclusive o homem. Passavam as peneiras e tiravam tudo. Vamos subir. Vamos, onde o senhor quiser ir. Então esse aqui, ó, foi bom porque aí a gente pôde mostrar... A planta, né? Que é a sete sangria, e que é muito, muito bom. Então, é isso que a gente andou por aqui, né? E mostrou que não precisa cultivar, é só você ir atrás, né? Assim. Que tem, a natureza já tá aí. Olha o que o porco fez, gente. Ele ara tudo. Ele certamente veio atrás de bichinhos aqui procurar. De minhoca. Bichinho da terra. Ele come minhoca. O senhor quer ir por algum caminho, não? Eu acho que eu vou achar agrião por aqui. Ah, o senhor está pensando no agrião. Aí eu duvido que o senhor vai achar. É meio difícil. Essa época do ano, está caçando agrião, né? É.
Eu já vi muitas vezes, mas era sempre no inverno. É, no inverno tem muito, né? Aí ele consegue se fixar, né? É, as sementes deles já estão aí pela terra. E nasce, né? É. Agora eu vejo que tem muito também aquele almeirão vermelho aqui, ó. Tô vendo tem, que tem ali. Aquele almeirão vermelho. Deve ter muito. Descido da horta. É. Eu acho que achei um pedaço, um pouquinho, deveria. O senhor tá achando que encontrou algum, hein? É. Esse aqui não é, esse aqui é parecido, né? É. Esse aí é o agrião comum. Não, peraí. Esse isso? Agrião de sapo. Ah, agrião de sapo. É. Esse é o agrião comum. Mas não come ele não, né? Não, esse não é de comer não. Não deve ser bom não. Não, é não. Eu só botei na boca pra saber se, que gosto pra tinha. Como é que a gente pode morrer? Não, mas eu não engulo, né? Eu só vejo se é amargo, se é doce, se é salgado. Ah, que pena, rapaz. Mas aqui tem muito agrião. E é justo aquele agriãozinho, que ele não está aparecendo. Uma folhinha pequenininha, né? É, ele não está aparecendo. Mas ele deve estar aí, ou a semente. Mas está aqui, ou a raiz, com né? certeza, é. Ah, olha quem que eu achei aqui, ó. Esse aqui é a quebra-pedra. Ah, esse é quebra-pedra. Você lembra dela usar isso aí para rim, não? É, o pessoal usava isso aqui para rim. Isso aqui usa para rim, mas tem outros remédios que são melhores que a quebra-pedra, né? Aqui é lugar, talvez não por causa da correnteza, muito do chapéu de couro também, né? É, eu vi, eu estava olhando para ver se eu vi algum pé de também chapéu de couro e não achei, mas é muito comum, só que ele gosta de brejo mais assim mesmo, mais parado, assim, né? Ah, eu acho que o pessoal mandou roçando isso aqui é, faz mexeu, muito tempo, é. Foi roçado e eu acho que ele tirou fora, né? É, o chapéu de couro. É, não tem agrião agora aparecendo, né? Não tem aparecendo, tem agrião, mas não tá. Agora a gente não tá vendo, ele deve estar por aí embaixo, né? Tá bom de perna, né? Ah, ainda tô. Ainda tá, né? E essa é a loja, né? A loja falsa, você né? Você vê como tem pra todo lado. O senhor não tem coragem de tomar isso aí, que você sabe que é tóxico. Ah, eu não tomo. Ah, aqui, ó. Esse trevinho se come, né? É. Mas será que é remédio? Não, mas não é conhecido como remédio. Ou pode até ser, mas não é do meu conhecimento. Né? Só tá aí, acho que era isso que nós viemos conversar. Já deu uma conversa que foi pro lado das plantas medicinais hoje. É. Foi muito bom, espero que o povo aproveite. E fica o meu agradecimento pelo seu tempo e pela generosidade de compartilhar. É, o que a gente pode passar que possa servir para as pessoas, né? De alguma forma possa ajudar pessoas. Então a gente gosta de passar. É, nós temos aqui um galinheiro, né? Ah, aqui é galinheiro? Ah, é, tá cercado, né? É. E tem as coisas de normais de roça, né? Tem ganso, tem galinha da Angola, tem pato, não tem marreco. E quem toma conta é o Edinho aqui, não? É o Edinho. Ele cuida de tudo aí. Ele cuida de tudo. Mas o senhor estava falando, né, do prazer de compartilhar, eu acho que uma das funções dos idosos, né, e dos experientes, né, seria exatamente essa, né, e que a escola viesse ao encontro de vocês, né, e que vocês pudessem cumprir essa grande função. Passar, né, porque isso é uma coisa que a gente soube a vida toda, mas nunca teve oportunidade de passar, né, e seria bom que a gente pudesse deixar alguma coisa. Bom, aí uma não Oi. Tem flor, mas essa é uma paineira branca. Branca? É. De flor branca. Branca, branca, alva, branquinha. Eu acho que eu nunca vi. É, e tem amarela também. Tem amarela? Tem amarela. A paineira é uma árvore que ocorre aqui pela América Central, América do Norte, América do Sul,
lá na América Central e nos países hispânicos, ela é conhecida por Paulo Borracho. Borracho. É o Paulo bêbado. Eu não sei porquê, né? É. E lá nos Estados Unidos, no México, é Palo Alto. Palo Alto. É, tem até uma cidade. Uma cidade chama-se Palo Alto. Que ficou dos Estados Unidos agora. Agora né? É dos Estados Unidos. É a mesma árvore. Que interessante. Lá na Argentina é Paulo Borracho. Paulo Borracho, isso eu sei. Eu fiquei imaginando por que será que eles deram esse nome. Pois é. Não... Porque é uma madeira que não é muito dura, né? Eu não sei se é porque ela tem muita água, né? Ah, pode ser. É, porque tem muita água e é conhecido assim. Você sabe que o pessoal que antigamente, né, cobria algumas casas com talbilha, que eles falam, né? É. Que são aquelas telhas de madeira que eles faziam. Madeira, tira lasca, né? Então, como eles tinham aquelas moradias que não eram muito para longo tempo, eles faziam dessa madeira, porque ela é ocada por dentro. Então eles já iam cortando as seções assim, ficava facinho. E ficava no mais jeito fácil da telha, né? Mas ela é. Eu trouxe. Pra... Da onde? O senhor lembra de onde foi? Rapaz, como é que essa paineira veio parar? Então? Boa pergunta, né? Vai cuidar com o brejo aí. Ah, tá, mas meu sapato eu já pisei na água várias vezes aí. e ela tem um ano só. Um ano? Ela tá linda. Olha aqui, enorme. Ela gostou daqui, hein? Veja só. Ela tem espinho dela. Também? Não. É? Parece que ela tem menos espinho. Ah, não, mas ela tem também. Tem espinho. Tem também. Espinhuda também. Bem espinhuda lá. Eu sou... A paineira era uma coisa que existia muito aqui no Brasil antigamente, né? A minha avó, ela colhia paina para fazer travesseiro. Mas ela não é muito legal. Ela fazia estofamento de tipo poltronas, almofadas e etc. Porque ela compacta muito, será? Ela compacta muito, não é muito boa para isso. Perde mas as maciez. Pessoas tentavam, né? É. E a minha avó, ela tinha... Ela tecia... Ela tinha tear? Tinha tear. Olha! Tinha. Ela tecia... A Maria Bela? Maria Bela. Gente, tinha tear. Que mulher multifunção. Ela... E por isso que tinha carneiro. Fazia as mantas. Fazia as mantas. Fazia as mantas. E aqui era muito fria... As pessoas costumavam colher a lã, né? E depois fervia aquela lã para tirar todo aquele óleo dela. Fervia com cinza para também branquear, né? Para depois dar a cor que quisessem. E usavam aquilo para não só para fazer alcochoados, né? Como para fazer mesmo tecido. Né? Os alcochoados, eles faziam uma costura perto da outra e depois ia enfiando com uma vareta e enfiando lã. Ah, né? Tá. E ele ficava almofadado. Sim, e né? Quentinho, né? Devia e quente, ser. Quente. E fazia os alcochoados para proteger de frio mesmo, porque aqui era muito frio. O tempo nosso mudou, viu? Você acha que esquentou? Mudou muito, muito mais do que era antigamente. A ponto de interferir, né? Por exemplo, maçã. Na região de Campo do Jordão, dava maçã antigamente. Hoje não dá mais. Na região de Campo do Jordão, dava muita pera. Aqui na fazenda, dava muita pera. Tinha um pasto logo ali na frente, que era conhecido como pasto de porco. Sim. E era pereiras. Uhum. Né? Tinha pera dura, né? Aquela. A pera dura, pera d'água, pera dura. E hoje não dá mais. Não dá, não produz. Você sabe que eu acho que a pereira, eu acho que eles cortaram porque apareceu aquela pera mais macia, né? Suculenta. Eles não deram valor. Eles usavam muito para fazer doce, para tratar de porco. Ah, eles usavam pera para tratar de porco. Hoje não dá mais. Aqui tem pé de pera e não dá pera. Não dá. Eu posso atribuir também, talvez, a maçã e o pêssego que o senhor falou tinha, né? Maçã? Aqui tinha maçã, pera e marmelo. Marmelo sumiu. Pois é, a doença também, né, que aconteceu. E pô, aí pode ser. Pararam de plantar porque não era viável economicamente, não sei. Outros disseram que a cica e a peixe fizeram fábricas no Nordeste, que a mão de obra era mais barata. E aí aqui não se comprava mais. Ah, mas assim, lá em Minas eles faziam massa. Isso, massa para doce, né?
de pêssego e de marmelo. Isso. Porque dava muito marmelo. Tinha muito marmelo na fazenda. O terror dos moleques daquela época. Por quê? Porque é dele que se cortava as varas. É mesmo? As varas de... As conhecidas varas de marmelo. Né? Que a molecada tinha medo. Com razão, né? Ó, oi. Você sabe como é que um pinheiro é macho, como é que ele é fêmea? Eu não sei, o senhor sabe? Esse aqui é macho. Esse é macho. E aquele lá é fêmea. É quando é mais esgaiado, é fêmea, né? É. O pinheiro fêmea, ele tem como se fosse... Um cálice. Mas, né? É, aberto, né? Ele é com os galhos assim. É verdade, E o pinheiro, quando é macho, tá, é cone. Ele é mais cone, é verdade. Esse é um... Daí o nome conífera, conífera, né? Ele é bem cônico. E só a fêmea que dá pinhão. Só a fêmea que dá pinhão. Que eu já ouvi o povo chamar de pinheira. Pinheira. É a pinheira que dá pinhão. Que dá pinhão, é. E o macho, ele tem uma... Não sei se flor. Ah. Não é um fruto. Que dá o pólen. Que dá muito pólen. Uhum. Né? E às vezes você bate nele, ele solta aquele pólen. Ah, eu nunca vi. É, quando dá o vento, vai ele polinizar, solta, né? Assim, aquelas nuvens de pó. Uhum. Né? Que legal. Eles reproduzem. Eu sei que a dália, ultimamente, o pessoal tem falado muito. E o povo come a batata também dela. É, mas... Não é do seu tempo, não é isso, do, né? Nosso tempo, não. É. Essa é a dália caipira, né? Ah, porque é pequenininha, né? É. Mais simplesinha. É pequeno, dá muita e é pequenininha. Eu gosto mais dessas coisas rústicas, né? É. Que você não precisa é bonito, cuidar. Não é? Não, é lindo. É lindo. É. Eu tenho certeza que isso aí se vira sozinho, né? É. Não precisa de muito cuidado. O pessoal aqui plantou, mas ela nasce por aqui, né? E eles andaram tirando o pé e plantando para cá. Legal. Seu Taíde, eu não sei se o senhor vai almoçar, mas eu convido o senhor para almoçar, se o senhor quiser comer lá em algum lugar. Vamos, eu sim. Eu estou convidando. Vamos, sim. Vamos lá? Vamos. Porque parece que a Marisa falou que o senhor come em Sapucaí, em Santana, né? É, Santaninha. Então... Aqui, ó. Oi. Olha o outro remédio. Ah, esse aqui. Gervão. Gervão. Olha que tamanho de pé de gervão. Mas também com esse esterco desses bichos aqui, é verdade, né? É por isso que ele tá criado assim. É, o gervão. É gervão. Usa pra quê? Rins. Pros rins? Pros rins. É bom remédio pros rins. Teve uma mineira que me falou problema hepático. Também. É, também, né? Também, é. Mas as pessoas usam mais para os rins do que para problema fígado. Hepático. Ah, aqui o mate-mango. Mate-mango. Tá vendo? A gente vai andando e vai achando. É, então, é isso aí. Olha lá, tem vários ali. Ó. Esse aqui, para pancada, eles chamam também de mato de mamangaba. Ele dá mato de mamangaba. Roxa ali, olha lá. Erva macaé. Tem gente que chama de erva macaé. Vamos ver se consigo pegar daqui. Ah, peguei. Pessoal do Rio de Janeiro, Espírito Santo, chama de erva macaé. É, porque lá tem, ó. Ó, essa aqui, ó, maravilha. Essa é a maravilha. A sua avó usava isso? Usava para cabelo. Cabelo? É, o cabelo, às vezes, a pessoa tinha problema que caía o cabelo. Aí usava, fazia uma loção, de repente, uma loção com isso aqui, com outras coisas juntas, uhum. Mas eu não lembro. Babosa, talvez, né? Não sei se isso, mas eles usavam isso aqui para renascer cabelo. Você sabe que eu, lá em Brasópolis, uma pessoa me ensinou a pegar aquelas sementinhas que essa tem aqui. Ah, essa sementinha, exatamente. Ela tem um talquinho dentro. Ah, tá. E ela até é branquinho. É branquinho, e ela pegava esse pozinho e faz uma loção que é para amaciar a pele, porque a pessoa era de mais idade e tinha pele muito boa. Ela falou, não, mas eu uso a minha loção, de maravilha. Mas usava semente disso aqui também, macerada, para o cabelo. Para o cabelo? É, para o cabelo. Aqui tem uma outra também que eu não sei como que o senhor chama ela. Ah, esse aqui que é o Ora-Pro-Nóbis. Esse que é o Ora-Pro-Nóbis, né? É isso mesmo, é. Esse é o Ora-Pro-Nóbis. Que se come. Que se come. Remédio, o senhor sabe que tem algum...
Olha, veja, ali tem um outro Orapronobis. Que é aquele que trepa, né? É, que é a trepadeira. E que as pessoas estão vendendo aí como milagroso até. É porque tem proteína, é vegetal e tem proteína. Só tem proteína, né? É. Mas pessoas estão usando. Estão usando e estão atribuindo poderes miraculosos. Ah, e aí já... Por conta da fé da pessoa, é, né? É, por conta da propaganda, né? Deixa eu mostrar outra hora para o nome. É, tem um aqui que é de espinho, né? É. E esse aqui, sim, é uma coisa esse boa, esse é, né? Maravilhoso. É, abacate. Que esse aqui, usava até fazer sabão também, né? Usava. É. Usava com... Ele chamava de coada. Sim. De coada era feito com cinza. Cinza, a água que passa através da cinza. Da cinza puxava toda aquela potássia. E a potássia é soda, né? É. Olha, ali tem, ó. Ah, aqui nós chegamos num lugar bom. Cheio de planta. Aqui. Nossa, que linda essa Orapronobis, hein? Muito linda. Você vê? Elas são então, realmente parecidas. Guarda uma semelhança, né? É. Que, porque as folhas são meio carnosas, né? É. Suculentas. São suculentas, tipo o tipo do Popeye, como é que chama? Do espinafre. É o espinafre. Você já comeu dessa Orapronobis, essa antiga que tem as bolinhas coloridas? Ah, refogada, então, é muito gostosa. A bolinha colorida é essa? Essa, é. Eu já comi uma vez, é muito gostoso. É, usa só a semente mesmo. Ah, semente? Ah, a semente. A folha? Só a folha. Ah, mesmo. Bom. Não é a semente, não. Agora essa dália aqui já deve ser a dália. Ah, essa dália são muito bonitas. Tem a vermelha e a amarela, né? Olha só. Pois é no, quando tá sujo que a gente acha as plantas boas de remédio. O povo fala, não, tá sujo. Ah, bota as duas uma do lado da outra aí. Olha que bonito que elas são. Elas são lindas. Muito bom. Olha o limão cravo aí, ó. Debaixo da Orapronobis, escondido aqui. Ah, é? É, tem um pé de limão aí. Eu gosto de cheirar isso aqui. E parece... o cheiro dele é uma maravilha. Já, né? Parece que já tem um efeito terapêutico de, na hora que a gente cheira, né? E essa adália, ela fica enorme. Enorme de altura e tamanho, assim, né? Assim, abandonada, ela fica bonita. É. Fica muito bonita. Olha uma curiosidade. Você. A figueira, né? A figueira. Olha o que é a figueira. Monteiro Lobato tem um conto cujo nome é A Figueira. Ah, é? Tem. A Figueira. Ela conta a história de um casal de caipiras que adotou uma criança. E essa criança veio a se envolver com a própria mãe e que matou o pai de criação, né? Matou o pai. Então o Monteiro Lobato, que era um dos maiores contistas que eu conheci, deu o nome de A Figueira. Olha aqui, isso era um pé de salgueiro. Tá vendo? Sim. Era um pé de salgueiro e nasceu uma figueirinha de nada aqui, ó. Já matou parte da árvore e está matando o resto. Matando asfixiada, né? Sim. Você vê que ela está incrustada aqui no meio, cada vez mais. Então ela está tomando a árvore mãe, que é... Só que no caso ela matou a mãe, né? Matou a mãe. Mas ela devia matar o pai, né? Só se o salgueiro era macho. Ou isso. É.
Mas o salgueiro. Quando a árvore é fêmea, a figueira convive. É. Quando é macho, ela mata. Tá certo. Ah, uma coisa que eu tenho aqui, Oi. aquela rosinha caipira. Ah, é aquele Aquela é a destaca. rosinha caipira. Uhum. A Ela é. branquinha? Não, é a cor de rosa mesmo, ela Ah. não serve para remédio. Mas ela forma uma cerca. Você poda ela, ela vai fechando cada vez mais e dá tanta rosa que você não acredita como produz. E não acaba, né? Deixa, Não, só deixa, só não. ir podando para ela E ela florescer. permanece, né? O senhor lembra de urtiga? Deixa eu ver essa planta aqui. Não sei como é que você chamava, ó. Tá vendo essa aqui? Ela tá meio esquisita de ver porque tá com uma outra trepadeirinha. Olha, eu sei o nome disso aqui. Esse aqui é um cipó do Não, mato mas não é mesmo. o cipó, é a outra. Não, eu sei. É aqui, ó. É essa aí, mas isso É. não é cipó. Não, ela parece. É. Parece o formato do tronco dela, né? É meio quadradinho, né? Tem maior parte dos cipós são como esse aqui. Ela parece um cipó. Olha uma coisa interessante. Ah, pimentinha camari, né? Pimenta cumari, É. né? É uma coisa que dá no mato também, o próprio passarinho. A sua avó com certeza usava isso aí em algumas Pimenta preparos cumari? dela, não? É, ela gostava de pimenta, isso sim. Ah, ela comia pimenta, né? Olha aqui. Olha aqui, ó. Isso aí é um pé de pitanga. Pitanga. É. Remédio, Uhum. né? Esse aqui é para diarreia, Para diarreia, né? né? Agora tem um açafrão aqui, perdido. Na verdade não é Será açafrão. que não? Não é. Que é isso aqui? É um tipo de mato. Ah, eu que eu acho que é açafrão. Deixa eu ver. Tá com cheirinho. Veja lá se não tem o cheiro. Não, o gosto, eu botei na boca mesmo. É. Em toda a cara. Porque tem azedoária, que ela tem um desenho por dentro, né? É, mas não é Você acha que açafrão, não é? não é. É. Aqui, duas coisas que nós falamos: a goiaba É. e E a pitanga? a As duas estão pitanga. aí. Dois remédios Dois brotinhos. para o intestino, né? Então, você sai na natureza, você vai encontrando todo tipo de remédio para todo lado. E aquilo é um pé de cedro. Antigamente, a melhor madeira de lei que tinha Isso aí é bom fazer coxo, gamela, né? era. Tudo. Tudo. Móveis, Móveis, é isso mesmo. caixão de defunto. Caixão de defunto. Minha bisavó foi enterrada Boa lembrança do caixão. aí. Era muito comum como caixão. Isso aqui, ó, Oi. o abacate, esse abacate é de muito boa qualidade. O gosto dele é muito bom. E porco do mato vem aqui comer. Ah. Né? Come tudo. Ele não é bobo? Pois Ele é. vai atrás do melhor, né? E sustenta, né? Vamos mostrar aquela rosinha para Vamos lá, vocês. vamos lá. Enquanto a gente come óleos vegetais, É. ele vai comer isso aí. E Olha lá. o cachorro come isso Ah, o aí. cachorro adora também, é É. verdade. Quebra-pedra, tem bastante, ó. Tem. Ah, isso é um remedinho. Ah, esse aí. Esse aqui é Esquecemos. o famoso trançagem. Trançagem. Né? Esse é um anti-inflamatório natural que eu desconheço outro que seja como ele. Para desinflamar, não tem melhor. E para dor de dente, todo tipo de dor, de inflamação, proveniente de inflamação. E ele funciona, viu? Escuta, tem essa que é a folha mais compridinha, né? E tem um outro que é mais Mais arredondado. arredondada e mais lisa. Mas eu trouxe uma lá da Europa. Mais uma, se eu Eu trouxe? trouxe. E soltei lá em Campos do Jordão. Ah. E lá em Campos do Jordão você encontra dela. É uma igual essa, Uhum. mas só que é comprida assim, ó. Mais comprida. Tem uns 30 centímetros a folha. Aham. E fina, assim. Uhum. E fina. É. Mas a flor é absolutamente igual. A É flor igual. delas é a semente. Aquela A semente, haste. aquela hastezinha É. cheia de semente. Sei disso. A flor é igual, mas as folhas são diferentes. Agora o senhor me fala uma coisa, como que o senhor conseguiu achar essa planta, identificar que era da família Aí da eu achei mesa? por causa da semente.
Ah, você ouviu a semente? É, porque veja, o que identifica as flores são a semente. É, a flor e a semente, né? O que identifica, aliás, a planta. A planta, a planta. O jeito da semente. E as sementes são todas parecidas. Eucalipto, por exemplo, tem milhares de plantas da família do eucalipto. São diferentes. São todo tipo de folha. Mas a flor é igual em todas. Só as cores que modificam. Você vai encontrar branca, você vai encontrar rosada, vai encontrar vermelha. Mas o formato da flor é igual. Uhum. É a característica que identifica. Que legal. Agora tem uma outra aqui que a turma chama de... Onde que ela está aqui? Vamos ver se eu acho ela aqui. Aqui. Essa aqui a turma chama de pincel de estudante. Essa vermelhinha aqui, tá vendo? Ah, sim, a florzinha. É. Essa aqui... Eu já vi falar. Já viu, né? Já. É idêntico um pincelzinho mesmo. Parece um pincel, né? É idêntico. Mas medicinal o senhor não sabe se ela tem algum uso, não é? Essa eu não sabia. Não sei nada sobre ela. Mas em todo lugar você vê as coisas que são parecidas, né? Você vê a erva São João, você encontra. Filmar a erva de São João. Lado. Filmar a florzinha dela. Aí a florzinha dela. É esse roxinho aí. Aqui tem uma trançagem. Não, esse aí não. Esse... Aquele? Aí é uma trançagem. É. Essa aí é uma delas. Olha lá a flor como é que é. Ela Sim. dá um pendão. É. Né? Ela dá um pendão. Mas aqui tem uma arredondada. E essa aí, comprida, ela está cruzando com essa aqui, ó. Sei. E que é arredondada. E está nascendo essa qualidade que é o meio das duas qualidades. De planta. A semente de abacate é remédio. Semente de abacate, né? Pra quê? Olha, a semente de abacate ela é um anti-inflamatório também. Uhum. E eu quando era criança, eu tive aquele reumatismo artrítico. Ah, é? Que é provocada por infecção de garganta. Uhum. E eu tomava essa semente. Isso aqui também... As pessoas põem no álcool, rala. Sim, eu já ouvi falar. No álcool, ela tira muito a dor. Ah, é verdade. Você faz massagem. Dor reumática, né? É, dor reumática. Na perna, no braço, em qualquer parte do corpo. Você passa que ela fica cor de rosa, né? Ela fica meio alaranjada, meio cor de laranja. O álcool solta esse reagente dela. E faz muito bem para as pessoas, né? A semente do abacate. E cura mesmo, né? Eu já fez uso, né? É, já fez uso. Mas agora eu me pergunto, como que uma criança, né, foi ficar com esse tipo de dor? Porque isso é doença mais característica de gente mais velha, né? Mas não é não. Não. A febre reumática... Ah, é uma febre reumática, talvez origem virótica, alguma coisa assim. É, na verdade, é mais por infecção. Infecção, é. É, a infecção provocada por alguma coisa que está infeccionada, né? É o caso de problema de garganta. Entendi, tá. Então você tinha uma infecção de garganta e eu tive reumatismo... Por conta da infecção, Por conta né? dessa infecção que nas crianças e adolescentes é conhecido por coreia. Ah, e essa febre reumática é conhecida coreia. Por coreia. Olha. Eu já ouvi falar, mas não sabia o que era, não. Tirando a Coreia do Norte e do Sul, é uma infecção. Mas esse nome é antigo. Ah, é antigo. É, não é de agora. É um nome antigo, aliás. Coreia. Não sei nem como é que se chama hoje. Mas quando a febre gente reumática. Era criança, essa febre reumática era conhecida por Coreia. Ó, tem muita coisa pra gente dar um Google aí e ir atrás, né? Esses nomes tem, aí. Tem sim. É bom, uma aula assim é bom porque estimula o aluno a ir atrás, né? Não entrega tudo. As pessoas acabam... descobrindo para que serve coisas que estiveram aí servindo a humanidade a vida inteira, mas que
perdeu o uso, né? É. Perdeu o costume. Vamos na Rosinha já? Vamos lá. Vamos. Ali atrás o senhor fez uma... um anteparo com mão de Deus, né? Como que fala? Aquela margaridão amarelo? Ah, ela é nativa aqui na região. E os papagaios... Ah, é, as maritacas comem, é verdade. Aqui tem dois, três tipos dessas aves aí, tipo papagaio, né? Uhum. Da família do papagaio. Essa rosinha, a gente poda ela em julho. Tá sem podar, então em julho você trança ela, né? E poda. Uhum. E aí ela vai florir na primavera. Aí ela vai florir na primavera, mas é a rosa caipira. Uhum. Ela é uma rosa característica. Antigamente, nas casas de fazenda, você encontrava muito esse tipo de flor. Né? E é porque essas novas, maiores, já são todas produzidas, né? É. Essa aqui deve ser mais ligada na origem. Isso aqui era para ser uma capelinha, não, né? Isso aqui foi meu irmão que fez, mas não sei qual que era a intenção. Você ainda não sabe a finalidade, né? É, não sei qual que era a intenção, não. Mas para onde você olha, você vê remédio, né? Olha lá o outro mato-chimango ali. Mato-chimango ali também. Né? Então, esse margaridão amarelo também é chamado de estomalina. É, o pessoal conhece por estomalina, porque é amarga, né? É amarga. Mas eu não confio, não. Eu prefiro... Você não confia? Eu prefiro os remédios tradicionais antigos. Né? Você confia na Dona Maria Bela. Esse aí é coisa recente, né? É. Coisa que o senhor é desconfiado com o novo, né? É. As outras, já outras pessoas usaram durante muito tempo, que serviu, né, para dar, como é que chama? Uma coisa quando você está acostumado com ela, né? Uhum. Você sabe que aquilo... Comprovado, já, né? É, o seu bisavô usou, seu avô usou, seu pai usou. Eles já foram nossas cobaias. É, já estiveram envolvidos com isso aí, né? Legal. Então, é mais confiável. Legal. Vamos filmar o mocinho ali? O povo gosta de ver os cachorros. Isso aí é cachorro caipira, né? Cachorro caipira, isso aí. Apareceram vários cachorros aqui em casa. Eu tenho seis aí que foram encostando, foram ficando. E me dão um gasto danado, rapaz. É. Mas fazer o quê? Eu tenho pena dos bichinhos. Sim, acolhe. E eu tô fazendo um canil para eles ali. Ah, você tá fazendo um canil? É, isso aí é um canil. Ah, tá certo. É para isso que é eletricidade, então? É, para pôr aí no canil. Ah, que legal. Agora, eu estou vendo uma coisa que eu não reparei da primeira vez. O que que era ali? É para pomba? Ali em cima. Ah, ali é para... Que é isso? Isso aí não é exatamente um pombal. Que isso aí é para... Como é que chama mesmo esse tipo de papagaio? A maritaca. A maritaca e tiriva. São dois tiriva, tipos. Tiriva, já ouvi falar. A tiriva e a maritaca. A tiriva hoje não tem solta por aqui como tinha antigamente. Ela só vem em uma determinada época do ano. Quando o milho está madurando? É. Você não reparou se é essa época? É, na época do milho elas vêm e acabam com as roças. É. Mas a tiriva, ela é diferente da maritaca. Antigamente aqui, a que mais tinha é um chamado maracanã. Ah. O maracanã é um tipo desses pistacídeo aí, eu acho que é pistacídeo a família dessas aves. E a diferença entre eles? Eu não sei. É, a tiriva, além de ter uma coloração um pouco diferente, né, ele tem algumas cores que não tem, o vermelho, por exemplo, tem menos e tal. Ela é menor? Ela é a menorzinha, menor, a tiriva, né? A menorzinha. É. Depois dela vem a maritaca, e depois da maritaca vem o maracanã. Uhum. E depois aí vem o papagaio. Papagaio. Tá, né? E depois a arara. Arara, é. E tinha todas essas aves, tinha aqui. Tinha arara aqui? Tinha. Não, arara eu não peguei, mas o papagaio tinha bastante. É, mas hoje está aparecendo, porque eles introduzem, eu acho, árvores. É, estão introduzindo aves aos poucos, né? Mas é muito difícil de ser introduzido. Pois é. Eu nem sei se é bom isso. É. Às vezes não é, né?
Pois é, como o caso do javali, né? É. O lebrão. O javali é terrível, né? O javali é... O javali é, nesse mato aqui tudo tem javali. É. Até onça tem aí. Mas não ataca. Não. Interessante, em lugar, tem lugar que a onça ataca. Mas... Eu acho que quando fica velha, né? Eu acho que quando falta comida... Ah, ela não consegue caçar, né? Não consegue caçar. Não... Vai onde está fácil. O dente não está bom. É. É, esses dias eu vi uma dessas pretas passando aqui. O ah, você viu? É, ela estava ali na beira do mato. O Edinho é que viu. É, o curioso é que os cachorros fizeram um escândalo danado, mas não saíram do lugar, não. Eles ficaram tudo bravo, uivando, etc. Mas vamos ficar aqui perto do canil mesmo. Pelo tamanho dela, de repente. Não, não era nem grande, não. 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 Era uma onça pequena. E o curioso é que era preta. Okay. Né? Não era uma sussuarana, porque a sussuarana é a conhecida onça parda, né? Sim. O senhor quer ir agora? Vamos lá? Vamos, você que sabe.